Please, se inscreva no meu canal, gente. Comente e compartilhe os meus vídeos. Gente, eu queria dar umas dicasinhas sobre o leite. Simples, leite total veneno, ponto. Leite total veneno, ponto. Eu vou dar alguns exemplos. Qual animal toma leite de outro animal como adulto? Nenhum. Segundo, qual animal come leite podre, queijo, de outro animal adulto na natureza? Nenhum. Imagine se só o fato que o animal não toma leite de outro animal como adulto, imagine injetando hormônio feminino no leite e essas coitadinhas, essas vaquinhas com as tetinhas delas totalmente abusadas, cheias de pus. Pus, você está bebendo pus? Ah, traumatizada, sangue, pus, enfim, tudo acaba no seu leite, ok? Eu não acreditava que qualquer ser, seja vaca, qualquer ser, podia gerir 100 galões, nossa senhora, 100 galões de leite por mês. Como é possível uma criatura criar tanto leite? Porque ela foi injetada com loucas quantidades de estrogênio, que é o hormônio feminino. Então, presta atenção, mães. O seu filho está tomando puro estrogênio. O seu filho está tomando puro hormônio feminino. Please faça a matemática. Quem notou que os homens estão perdendo atenção às mulheres? Só eu que notei? Número 2, cirurgião plástico, não gosto de operar em homem, mas eu faço uma chocante quantidade de cirurgia no pênis, porque hoje temos uma condição chamada microfalos. Microfalos é tão severo, gente, que literalmente em alguns casos o pênis some completamente. Não estou brincando. É chamado Hidden Penis Syndrome. Hidden Penis Syndrome. Literalmente o homem faz xixi, urina de um buraquinho no abdômen dele, ok? Então é muito, muito, muito sério. Mas você pensa, ah, sou mulher e daí estrogênio feminino. O que é que causa o câncer da mama? Estrogênio, gente, estrogênio. Então leite, número 1, eu acho o maior bem do leite hoje é as injeções que as vacas recebem. Ah, mas whey é orgânico. Aham! Então, olha a quantidade de gordura no leite. Não é trans fat, não é trans gordura, mas é ainda gordura perigosa, ok? E qual é a quantidade? Vemos 2%, 10%, nossa, já vem até 20% de gordura, gente. Isso é perigosíssimo, e a gordura de animal, que é a pior gordura que existe. Então, gente, não existe razão para o ser humano adulto tomar leite. Não tem razão. Então, gente, leite é só para as crianças, especialmente da mãe, os primeiros meses, fim, ok? Ah, então eu vou substituir com leite de soja. Nossa! Você está pulando da frigideira para o fogo. Ditado americano. Então, velho, soja, você não precisa nem dar leite, injeta o seu filho com uma injeção de estrogênio. Soja é um fitoestrogênio, inclusive qualquer planta que vem de uma vagem é estrogênio. Qual é o perigo? Câncer da mama. Qual é o perigo do seu filho? Feminizar seu filho, ok? Então, gente, quais são os substitutos que são muito bons? Muito bons. Eu acho que no topo da lista é amêndoas. O leite de amêndoas. Por quê? A amêndoa tem a substância mais feroz possível na natureza, que é chamada leitro. É a substância mais feroz na natureza anticâncer. Então eu fui ontem, nossa, ontem fui no Pão de Açúcar e comprei 2 caixinhas de leite de amêndoas.
tribos do mundo e outros lugares do mundo que sobrevivem na planta amêndoa não tem câncer. Zero câncer. Zero câncer. Então, gente, leite amêndoas. Mas ele tem um pouquinho de gosto de giz. Giz? Eu gosto do gosto de giz. Desculpe. Mas tem um que eu acho que é quase perfeito, que é o leite da aveia. A aveia tem uma propriedade extra, ela protege seu coração. Então, gente, a aveia tem a consistência do leite, ela tem o gostinho do leite, ela tem a cor do leite. Então, eu daria para o seu filho leite de amêndoas ou leite de aveia. Cuidado com o leite de arroz. Arroz tem o mesmo veneno que se encontra no trigo, que é chamado lectina, que causa impotência, ganho de peso, problemas de coração, problemas de circulação, problemas de artrite. Então, leite de arroz, não. Amêndoas e aveia, yes. Ok? Então, gente, sim, você tem absolutamente que tomar leite. Vamos escolher um leite orgânico, como se, por exemplo, leite de búfalo. Ok? Que mais? Queijo. Nossa Senhora, gente. Ó, o recorde. Leite, eu vou dizer e não vou repetir. Queijo é a comida mais venenosa jamais inventada. Por quê? Ela adiciona à sua dieta 9 mil equivalentes de ácido. Paca. Não tem outra comida que contribui tanto para o despenho do seu pH. Então, uma das coisas que está destruindo a nossa sociedade é um pH que está caindo, 7.4 normal, claro. Nosso pH está caindo porque as comidas que nós comemos criam pH baixo. pH baixo cria todas as doenças modernas. Coração, doença do pulmão, artrite, circulação, rim, diabetes, falta de libido, impotência, cegueira, tudo causado pelo pH abaixo. Então, gente, nada contribui ao despenho do pH como queijo. Nada, é a pior de todas. Até aquela barrinha de chocolate no posto de gasolina é melhor que um pedaço de queijo. Ok, gente? Então, queijo, olha, não peço muitas comidas serem eliminadas da sua dieta, mas queijo tem que ir, ok? Agora, você é viciado em queijo, né? Incrivelmente, os queijos brasileiros são os melhores queijos do mundo. O queijo de Minas, por exemplo, tem um índice de especial light. Queijo de Minas light, nossa, quase pura proteína. Ele tem 2, 3% de gordura. Nossa, uma barra de proteína tem 2, 3% de gordura. Uma barra de proteína. Então, se tiver que comer queijo, gente, vamos consumir os queijos brasileiros, a mussarela e o queijo light de Minas, são os melhores queijos do mundo, pela baixíssima quantidade de gordura, especialmente gordura trans.